It's 3 a.m. You got me waiting for your love. I'm at the corner of the club. It's pouring down, but I won't, no, I won't budge. I'll call your bluff. You think you're tough, yeah, so go ahead, come and pick me off. Bring all your friends so they can watch. You're drunk. Oi, meus amores, aqui é a Fabi Fashion Mix pelo mundo, sou brasileira, moro na Áustria. No vídeo de hoje nós estamos indo num rio fazer um piquenique e eu vou levar vocês junto com a gente. Então, vem com nós! Gente, hoje aqui na Áustria é feriado e hoje a família aqui resolveu ir para a beira do rio. A gente sempre vai muito conhecer lugares diferentes, destinos, e sempre de carro para cá. Então hoje a gente resolveu fazer uma coisa diferente, sair de casa caminhando para ir na beira do rio. A gente mora logo aqui reto para cima e aqui do ladinho, vocês podem ouvir, já dá para ouvir o barulho da água. É um rio muito gostoso e a gente vai ali fazer um piquenique com as crianças, deixar eles brincar um pouquinho na água, aproveitar a nossa quinta-feira de feriado aqui na Áustria, na beira do rio. Olha que linda! Ela colheu florzinhas e trouxe pro papai dela. Que fofinha! Querida! E o Marcos tá ali, ó, levando grelha, levando tererê. Mamãe tá aqui, ó, levando guarda-sol. E simbora! Vamos pra beira do rio, o dia tá lindo. Passarinho. Gostoso, né, Arthur? Uhum. Estamos no meio da mata, no meio da floresta, indo pro rio e ouvindo os pássaros, né, Arthur? Uhum. Olha só, meus amores, a gente veio ali de cima dessa rua aqui, a gente veio descendo e aqui é o rio, ó. E olha o que eu sempre falo, do nada parece um banco para as pessoas sentarem, uma lixeira. Olha só, eles cuidam muito isso aqui na Áustria, natureza. É muito bem organizado, olha só, no meio do mato, no meio da mata, uma lixeira, a prefeitura coloca os bancos para as pessoas sentarem. Demais, né, meus amores? Olha só, do lado de casa, essa é uma das coisas que eu sempre falo para vocês. Aqui na Áustria, a Áustria te dá inúmeras oportunidades de conhecer lugares lindos. Você não precisa gastar muito, simplesmente você pega um tererê e algumas coisinhas para você comer e vem passar uma tarde assim, ó, na beira do rio. Um lugar maravilhoso, com paisagens incríveis, como vocês podem ver, um lugar de muita paz. Então, assim, essas coisas a Áustria nos dá de presente todos os dias. E eu sou muito grata e eu enxergo isso tudo como uma oportunidade que o país me dá. Olha que lindo os dois aqui, ó. Arrumando as pedras para eles, um cantinho para eles brincar. Olha que coisa linda. E eu estou aqui, ó, com o protetor na mão para passar neles. Porque o sol, quando ele sai, gente, está super ardido. Querem usar o maior, Arthur, e a sunga? Depois. Depois? Vocês estão arrumando aqui o quê? Uma casa aqui, a dona Bela. Uma casa? Uau! Olha o nosso papaizinho aqui ajeitando para fazer o grill, né, amor? Hã? Vai fazer fogo, né? Vai fazer fogo aqui para nós, olha aí, ó. Ó, ele trouxe uma grelha, ele vai fazer um cantinho aqui, vai colocar carne, colocar umas salsichas. E vamos ficar aqui, ó, ouvindo o barulho da água, né, filha? O que que a nenê quer comer? O que que você quer comer? Linguiça. Salsicha, linguicinha?
É, deu uns pingos de chuva, mas nós não somos de açúcar. Não importa se chove. Sol e chuva, estamos aí, né, amor? É nós. O que você tá tomando? Tereré. Tereré de limão? Olha aí, ó, a minha parceira de tererê. Temos tererê aqui, as bonecas. Né, filha? Estamos embaixo do guarda-sol. E ouvindo o barulho da água, do rio. Delícia. E aí tem conchinha. Conchinhas aqui, filha? Aqui não é mar. Aqui é rio, filha. Ah. Mas na praia tem conchinha. Na praia temos conchinha, mas aqui não, né? Aqui é rio. Na Áustria não tem mar, né? Mas na Áustria tem rio, tem lindos lagos, né? Piscina. E piscina, isso mesmo. Quero mais um tererê. Tá bom, então. Mãe vai dar mais tererê pra você. Musiquinha, tererê, na beira do rio. Aí, ó, tem coisa melhor do que um feriado desses? Não tem, né, amor? Hã? Tá bom. Hoje a gente resolveu ficar por aqui, né? Chega de estrada. Fazer um piquenique com as crianças. É, porque a gente sempre está muito, muito, muito na rua, nas estradas, rodando para conhecer lugares novos, passear, e hoje a gente resolveu fazer aqui, ó. Agora vem a hora boa do dia, né, Chatzi? Olha aí, ó, uma carninha na brasa. Olha aí, ó, que delícia. Ele já fez o foguinho aqui, no meio das pedras. Olha aqui, ó, pra vocês, meus amores do Paraguai, dedico pra vocês um bom tererê. Essa cultura maravilhosa que a gente traz de berço. Meu Paraguai amado, beijo pra vocês. Ó, meus amores, essa salsicha aqui, ó, é uma delícia. E essa é uma das salsichas, sim, esse é o churrasco dos austríacos. Eles amam isso aqui, ó, salsichas, assim. Aí a gente coloca no grill, ó, muito bom. O Marcos trouxe mais uma outra linguicinha, mas não é igual a nós temos no Brasil. Ela não é tão saborosa, mas é bom também. Tá aí, ó, nosso grill. Olha só, eu trouxe aqui, ó, pepino, pimentão e tomate. E aqui já tem uma nena comendo pepino. Ela ama comer pepino assim, ó, puro. Ó, sem tirar a casca, só cortadinho em rodelinhas assim e come. Mas isso eles aprendem muito aqui, comer isso no Spielgruppe. Lá eles sempre tratam as criancinhas, eles ganham o lanchinho de manhã. E eles são de fazer picum, curken, páprica, que é o pimentão, uvas, frutas, e ela pegou o hábito de comer a verdura assim, cru, sem sal, sem nada. Ela adora. Olha ali, ó. Tá gostoso? É? Olha aí, ó. Aqui está o nosso grill, gente. Olha aí, ó. Temos linguiçinha, farofinha brasileira, saladinha. Né, Anabelle? Tá gostoso? E o Arthur? Muito bom, né? Ali, ó. O guerreiro tá vindo aí. Muito bom. Uhul! Ó, pai. Estou aqui na beira do rio, escutando moda de viola. E lembrando de você. Que saudade. Beijo, pai e mãe. Amo vocês. Trago isso de casa, meus amores. Ouvi modão antigo, na simplicidade da vida, amo demais. Meus amores, então no vídeo de hoje estamos na nossa cidade, cidade de Ludeixa, estamos nesse rio maravilhoso, eu vou me despedindo, espero que vocês tenham gostado do vídeo, deixem o seu like, deixem o seu gostei, nos sigam também na plataforma do Instagram, lá eu compartilho muitos looks do dia, muitas lindas paisagens com vocês. Um beijo.
bem grande no coração de cada um de vocês. Até o próximo vídeo. Tchau! Tchau!